Que tipo de música que é? É... discoteca? Não. Faz de novo. Ah, é um rap? É, mais ou menos. Agora você. Balada? Samba. É. Deixa eu pensar. Que música que é? Rock? É, agora você. Clássico. Tango, valsa. Muito bem. Era sou eu. Tô eu. Ah, é, verdade. Ópera. Alerta.